O sal é bom, mas se o sal ficar insosso, com que o temperareis? Tende sal em vós mesmos e vivei em paz uns com os outros. E aqui no nosso encontro de todos os dias, aquele momento onde a gente abre o coração e experimenta um Deus que nos acolhe, renova a esperança em nossa caminhada, não é mesmo? E é claro que hoje eu trago uma historinha muito bonita aqui no Diário da Esperança. Nós falamos na Palavra de Deus de viver em paz uns com os outros, não é? E é mais ou menos sobre isso que nós vamos falar hoje na historinha. Vamos aprender juntos? O julgamento apressado. A mãe de uma menininha bem pequena estava fora de casa. Quando chegou em casa, viu que a menina estava na sala com duas maçãs, uma em cada mão. A mãe, toda sorridente, olhou para a menina e disse assim: "Minha filha, você poderia me dar uma maçã? Dá uma maçã para a mamãe?" A filha olhou para a mãe, olhou para as maçãs, mordeu uma, logo depois deu uma mordida na outra maçã. A mãe logo ficou nervosa: "Como assim? Pedi a maçã para minha filha e ela mordeu as duas maçãs? O que será que vai acontecer?" A menina, muito calma, olhou para a mãe, deu um sorriso imenso, deu uma maçã para a mãe e falou: "Essa daqui é a mais doce." Qual que é o aprendizado de hoje? Ah, um aprendizado muito importante, sabia? A gente, por mais que nos consideramos ou consideremos muito sábios, mais competentes do que a outra pessoa, talvez somos até mais velhos com a pessoa do que a pessoa que nós estamos nos relacionando, nós nunca devemos fazer um julgamento rápido, apressado diante das situações. Não julgue rápido as coisas que te aconteçam, calma. Calma, espere um pouco, dê oportunidade da outra pessoa se explicar. E mais, aquilo que talvez hoje para você, a situação que você está vivendo, parece ser uma coisa ruim, pode ser uma coisa boa. A mãe, quando viu a menininha mordendo as duas maçãs, achou algo ruim, mas era uma coisa boa. A menina estava vendo qual era mais doce para dar a melhor para a mãe. Vamos aprender juntos então hoje com essa historinha a não julgar os outros, dar a oportunidade para o outro se explicar diante da atitude que ele teve. Assim a gente vai viver melhor, com certeza. E aqui na Hora da Esperança, nós sempre estamos nos construindo como seres humanos, né? Na Palavra de Deus, hoje ouvimos da questão de viver em paz com o nosso próximo. Na historinha, nós falamos da questão de não julgar o nosso irmão com tanta pressa, né? Deixar, dar oportunidade para ele se explicar. E aqui no Terço da Esperança, nós vamos pedindo para o Senhor alcançar as nossas necessidades. Vamos rezar suplicando ao Senhor que cuide de nós, renove a esperança diante de tudo que vivemos. Vamos rezar então com fé? Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Não me deixes desanimar, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Quando sinto medo e angústia, dai-me esperança. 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 Quando sinto medo e angústia,
dai-me esperança. Quando sinto medo e angústia, dai-me esperança. Quando sinto medo e angústia, dai-me esperança. Quando sinto medo e angústia, dai-me esperança. Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Na preocupação com entes queridos, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Na enfermidade e desemprego, dai-me esperança. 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 Eu espero, meu Pai eterno, com firme confiança, que pelos merecimentos de nosso Senhor Jesus Cristo, me dareis as graças necessárias para viver os vossos mandamentos e fortalecer a minha fé. Nas lutas do dia a dia, dai-me esperança. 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 E o Senhor, Ele sempre escuta a nossa oração, renova a esperança em nossa caminhada. Pode ter certeza disso. Prova disso é tantos testemunhos de graças alcançadas que nos chegam. E agora chegou o momento de conhecermos mais um desses testemunhos. E a cada dia a nossa fé vai crescendo, sim. E claro que a nossa fé cresce porque nós estamos caminhando juntos, sabe? Quando a gente desanima daqui, você nos fortalece daí. Quando um amigo desanima de um lado, o outro amigo está lá para ajudar a levantar. E assim vamos nos conduzindo. Porque Deus, Ele se revela em nossa vida através de tudo que nós vivemos neste mundo. Dos nossos amigos, das pessoas que nós conhecemos na nossa caminhada diária. E hoje nós vamos conhecer um pouquinho mais de Deus, do cuidado de Deus, através do testemunho da Luísa Gomes de Souza. Ela é de Minas Novas, Minas Gerais, e ela nos conta a sua vida, um pouquinho da sua história, dizendo assim: meu único filho, Odaí, era alcoólatra e não frequentava minha casa há mais de 20 anos. Ele morava em Goiás e não tinha como ele vir aqui me visitar. Apenas comunicávamos por telefone.
Em janeiro de 2019, eu comecei a beber a água benta, pedindo ao Divino Pai Eterno que livrasse meu filho do vício e que ele viesse me visitar. No dia 25 de maio deste ano, por volta das 5 horas da manhã, meu telefone tocou. Acordei assustada, mas quando atendi, era meu filho que disse: "Mãe, faz aquele café gostoso, eu me emociono. Faz aquele café gostoso que eu estou chegando." Eu comecei a chorar de tanta emoção e apenas agradeci ao Divino Pai Eterno por trazer meu filho de volta, livre do vício e, claro, minha eterna gratidão. Que história linda, Dona Luísa, e eu tenho certeza que o seu testemunho foi motivo e algo que Deus está usando para animar muita gente, viu? Com essa história de vida tão bonita e tão cheia de fé. Que lindo! Algo tão único que a senhora viveu. Confiou no poder da água abençoada para a cura do seu filho ser alcançada. Que coisa mais linda! Ó, eu desejo, Dona Luísa, para a senhora, para a vida do seu filho, muita unção de Deus, muita força de Deus a cada dia. São esses testemunhos que nos emocionam tanto, que nos enchem de fé. Sim, assim como o testemunho da Dona Luísa, o seu, o meu, testemunhos que revelam a graça de Deus, que age e transforma a nossa vida, são esses testemunhos que nos motivam a evangelizar. Ai, como é bonito perceber Deus agindo na vida das pessoas. E como é bom, não é? Saber que Deus, ele age em nossa vida e transforma a nossa história. É isso que nós queremos proporcionar para todas as pessoas que acompanham nossa programação. E queremos convidar você, aliás, eu convido você a se unir a nós, a esse grande desafio. Evangelizar é a cada dia um desafio. Desafio que nós vencemos juntos, como uma grande família de amor. Por isso, se você ainda não faz parte dessa família de amor, entre em contato com a gente. Você, ó, se tornando devoto evangelizador, presta atenção, você vai ajudar tantas famílias a experimentarem esse amor do Pai Eterno. Você vai contribuir nas obras sociais redentoristas, na construção da nova casa do Pai e tantas outras formas de evangelização que você vai estar contribuindo. Sim, na formação dos missionários redentoristas, que têm sido canais de Deus para a nossa caminhada. Então, ligue para nós. Se você ainda não faz parte dessa família, é só entrar em contato conosco pelo 62-3506-9800. Esse número também é WhatsApp. Pode falar com a nossa atendente virtual, a Ângela. Ela vai mostrar aí todos os caminhos para você se tornar um devoto evangelizador. Desde já, muita gratidão mesmo a você que já faz parte da nossa família. É porque você tem dito o seu sim. Tem sido fiel mês a mês que a nossa missão ela tem acontecido. Aliás, nossa não, de Deus. Ele apenas confia em nossas mãos para que nesse mundo, nessa terra, a gente possa trabalhar e anunciar o amor dele que alcança a cada um de nós. Contamos com você, então, sempre com a sua oração, com a sua doação. Assim, a nossa missão ela vai acontecendo cada dia mais. Missão que nos é confiada por Deus. E é a esse Deus, sim, é a esse Deus que nós recorremos todos os dias para que Ele faça uma obra nova em nossa vida. Nos liberte, nos ame, nos revele a sua misericórdia e nos faça acreditar que tudo tem jeito. Nada melhor do que um dia após o outro. Vamos rezar então? Meu Pai Eterno, eu espero em vós, porque sois infinitamente poderoso e cheio de misericórdia. Sois sempre fiel em vossas promessas. Senhor, aumentai a minha esperança. Um grande abraço para você, viu? Que sempre é testemunho da graça de Deus para cada um de nós. Um abraço para todos os devotos evangelizadores. Para você que me ajuda, sim, aqui na Hora da Esperança, você pode me ajudar. Com o que, Caísa? Com a sua oração, claro, mas também enviando para nós a sua historinha. Hora da Esperança, o nosso e-mail. Hora da Esperança, sem o cedilho, então fica horadaesperanca@tvpaieterno.com.br. Eu aguardo a sua historinha, viu? Mas ó, um beijo forte e até o nosso próximo encontro.